Olha, delegado, aí, ó. O Matanzinha. Feito aqui, ó. Presente Juazeiro. Perto do açude, ó. Peguei meu peixe ali no açude e estamos fazendo aqui, ó. Bora, Zé Dilson, tu que é o Masterchef aí. Fazer o pirão. Aqui é o pirão do Viana. Vambora, vamos fazer? Pirão do Viana. Vai fazer você. Feito dentro d'água, qualquer pirão desse tipo aqui, só como nós aqui mesmo. Tem que ser a água do açude, água, né? Água do açude, caprichado nos temperos, que é pra nós caprichar na comida também. Quem quiser se encostar, pode encostar pra cá, que tem pirão e soda. Vambora, fazer. Segura aí, Vitor. Seu pirãozão aí, olha o que der. Chega pra cá. Vamos fazer o pirão. Tirar o peixe para fazer dentro. Tá bem com certeza. Tem um patão aí que é tabaco. Matão de lá, tabaco. Aí é tabaco. Rapaz, de tudinho, o melhor que tem é Cumatã. É Curimatã, não é o nome certo? Certo mesmo. Mas nós chamamos Cumatã, né? É, Cumatã. Vamos aí, Vitor, dentro da panela aqui, ó. Algum outro saber. O cara falou comer, o cara faz de ver. Faz. Rapaz, mas é peixe demais. Não dá pra. Vamos lá direito comer ali. Dá, tá muito bem. Mas vai chamar o menino ali. Vamos chamar os vaqueiros também. Todo mundo aqui. Enquanto você vai fazendo o pirão. Lápis em carnudo, rapaz, dessa fila aqui. A ova da Cumatã, boa é a ova. É, tá aqui, ó. Deixa eu mostrar aqui, ó. Galera, já põe isso aqui, ó. Cadê o rio agora? Ó, aqui é a ova. A ova do peixe. Cumatã tá ó, galera. Filma dentro aqui, ó. Olha a gordura do saco matão, o beijo da tela aqui. Cadê o saco matão? Tudo dentro? Três, duas Cumatã? Duas com matão, uma que eu peguei um e outro outro. Peixe demais. Ó, ovo aqui, ó. Uma ova. Isso é gostoso demais. Marido. Agora tem um detalhe, viu? Tem que se for na ver o pinãozinho ligeiro, porque senão perde no gosto. Vai fazer aqui mesmo, né? É, dentro da panela. Bota no fogo. Bota no fogo lá. Bota aí. Vai botar a panela no tá fogo. Aqui, tampar isso aqui. Bora. Pra não cair pra cá. É. Tampa aí, bota essa. Seu Adilson, agora é você. Agora aí. Aqui é o pirão de frente chamado. Deixa eu esquentar lá. Aqui é o plano, precisa que eu já vou fazer. Eu quero ensinar você que é o Masterchef. Aqui é o pirão mexido pé de serra. De uma serra, Vitor. É. Pé de serra, falou na serra, vai tomar na serra. É. Ei, tem que botar um pouquinho pra não voar, né? Vai mexer com o pão. Tá bom assim? Rapaz, aqui é um quilo de farinha. Um quilo de farinha desse, galera, dá pra umas 40 pessoas comer. E não come. Não, acho que não, vai ficar no ponto. É, fica bem cozinhado e fica bom. Se quiser, naquele dia lá, outro faz um bolo com chinchão quando faz outro. Aqui é o pirão, menino. Isso é muito gostoso. Aí já tá no ponto. Vai fazer a marra com ele. Vai fazer a marra com ele. Logo na tapa, pode tirar do fogo. Com a ova. Deixa eu usar essa marra com ele. Tá bom, não? Pode dizer, com esse aqui não foi a grande, não? Não foi a grande? Mas e aquela? Com esse aqui só. Isso é de roubada. Tá com uma tanga, tá com uma tanga aqui do outro. Aqui, ó. Aqui, ó. Mel. Pronto, tá bom, senhor. Eu tô tirando fogo, tá? Vou botar mais à vontade aqui no prato. Bota o pé aqui, ó. Bota a panela aqui, né? É. Aqui, ó.
Olha ali em cima aqui, ó. Bora, senhor Edson. Agora aqui ficou show, menino. Olha, ó. Pessoal do mulher redonda. Nem tá grosso, nem tá fino. Não, aqui tá show. Bora, bota tudo vocês, que o meu já foi. Galera, agora comente aí embaixo quem gosta de um pirão no beijo do açude aí. Comente, deixa o comentário embaixo. Comente, agora acabou esse negócio das curtidas. Aí a galera só sabe se o vídeo acaba, a galera curte mesmo se tiver comentário. Então comente, porque curtida tem demais, né? Curtida tem demais, mas não tem como o pessoal ver, então comente. Vamos comentar aí, 2 mil comentários, no mínimo. Vai, valeu, abraço.